para você, Santa Massa. Que tal saborear o legítimo pão de alho? Feitos com produtos naturais e de alta qualidade. Crocante por fora e super cremoso por dentro. A Santa Massa tem o complemento perfeito para você não errar mais no churrasco. Por isso, vai de Santa Massa. Experimente esse e outros produtos Santa Massa. Você não vai resistir. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixo assim ficar subentendido, com uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Qualidade e sabor vai de Santa Massa. Trago para você Dr. Guaraná, especialistas em manufatura do superfruto do Guaraná, oferecendo uma linha de produtos e shakes especiais para que seu dia a dia seja mais produtivo e saudável. Quer ter mais energia para o seu dia? Conheça o shot energético do Dr. Guaraná. Conheça esse e outros produtos e venha turbinar o seu dia tomando os shakes dos deuses, no espaço Doutor Guaraná, localizado na Avenida João Valério 148, Conjunto Vieira Alves. Contatos pelo 8293-8100. Doutor Guaraná, turbinando o seu dia.
Para seu Breakfast, eventos ou confraternizações, trago para você Império do Canudinho. Deliciosos e super crocantes. E os recheios ficam à sua escolha, pois todos ficam deliciosos com os produtos da Império do Canudinho. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus, localizado na Avenida Arionópolis, Cidade Nova, número 79. Pedidos pelo 94050458. Império do Canudinho. Lanche Escudo da Fé. Qualidade, bom atendimento e variedade em lanches. Venha saborear os melhores lanches preparados pela chefe Luciane Guedes. Reúna a família e venha para o Lanche Escudo da Fé. Você vai resistir a essas delícias? Localizada na Rua do Bronze, número 15, Nova Floresta. Aceitamos todos os cartões de crédito. Pedidos pelos fones 9146-2814, 9300-7264 ou 9199-5860. Trago para você a Alhos Brasil. Temperando o seu dia. Qualidade e praticidade. A empresa Alhos Brasil trabalha com produtos sem conservantes, 100% natural, 100% selecionados. Produtos de qualidade, mais praticidade, mais sabor. Você vai preparar deliciosas receitas com os produtos da Alhos Brasil. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus. Pedidos pelo 8165-4469. Alhos Brasil, temperando o seu dia. Para seu Breakfast, eventos ou confraternizações, trago para você Império do Canudinho. Deliciosos e super crocantes. E os recheios ficam à sua escolha, pois todos ficam deliciosos com os produtos da Império do Canudinho. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus, localizado na Avenida Arionópolis, Cidade Nova, número 79. Pedidos pelo 94050458. Império do Canudinho. Trago para você a Alhos Brasil.
temperando o seu dia. Qualidade e praticidade. A empresa Alhos Brasil trabalha com produtos sem conservantes, 100% natural, 100% selecionados. Produtos de qualidade, mais praticidade, mais sabor. Você vai preparar deliciosas receitas com os produtos da Alhos Brasil. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus. Pedidos pelo 8165-4469. Alhos Brasil, temperando o seu dia. Trago para você Agio Foods, distribuidor de serviços alimentícios. Entregue a melhor experiência ao seu cliente. Marcas de qualidade que o seu negócio precisa para entregar o melhor sabor. Na Agio Foods você encontra produtos para culinária oriental. Produtos para pizzarias, lanchonetes e restaurantes. Aqui quem recebe o delivery é você. Faça o seu pedido, receba no seu estabelecimento pelo 9615-1118. Agio Foods, há 2 anos levando experiência e sabor para o seu negócio. Para os amantes de churrasco, apresento a vocês o novo conceito de tábuas rústicas, a Steak Bowl, tábuas amazônicas. Beleza, qualidade e durabilidade, pois a Steak Bowl utiliza o método japonês Shosujiban, que visa a durabilidade da madeira sem rachaduras e proteção contra fungos. Então não perca tempo e adquira a sua tábua Steak Bowl exclusiva pelo telefone 9492-9546. Steak Bowl. Trago para você Agio Foods, distribuidor de serviços alimentícios. Entregue a melhor experiência ao seu cliente. Marcas de qualidade que o seu negócio precisa para entregar o melhor sabor. Na Agio Foods você encontra produtos para culinária oriental. Produtos para pizzarias, lanchonetes e restaurantes.
Aqui quem recebe o delivery é você. Faça o seu pedido, receba no seu estabelecimento pelo 9615-1118. Ágil Foods, há 2 anos levando experiência e sabor para o seu negócio. Trago para você a Alhos Brasil, temperando o seu dia. Qualidade e praticidade. A empresa Alhos Brasil trabalha com produtos sem conservantes, 100% natural, 100% selecionados. Produtos de qualidade, mais praticidade, mais sabor. Você vai preparar deliciosas receitas com os produtos da Alhos Brasil. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus. Pedidos pelo 8165-4469. Alhos Brasil, temperando o seu dia. Para seu breakfast, eventos ou confraternizações, trago para você Império do Canudinho. Deliciosos e super crocantes. E os recheios ficam à sua escolha, pois todos ficam deliciosos com os produtos da Império do Canudinho. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus, localizado na Avenida Arianópolis, Cidade Nova, número 79. Pedidos pelo 94050458. Império do Canudinho. Lanche Escudo da Fé. Qualidade, bom atendimento e variedade em lanches. Venha saborear os melhores lanches preparados pela chefe Luciane Guedes. Reúna a família e venha para o lanche Escudo da Fé. Você vai resistir a essas delícias? Localizada na Rua do Bronze, número 15, Nova Floresta. Aceitamos todos os cartões de crédito. Pedidos pelos fones 9146-2814, 9300-7264 ou 9199-5860. Para seu breakfast, eventos ou confraternizações, trago para você Império do Canudinho. Deliciosos e super crocantes. E os recheios ficam à sua escolha, pois todos ficam deliciosos com os produtos da Império do Canudinho. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus, localizado na Avenida Arianópolis, Cidade Nova, número 79. Pedidos pelo 94050458. Império do Canudinho. Trago para você Dr. Guaraná. Especialistas em manufatura do superfruto do Guaraná, oferecendo uma linha de produtos e shakes especiais para que seu dia a dia seja mais produtivo e saudável. Quer ter mais energia para o seu dia? Conheça o shot energético do Dr. Guaraná. Conheça esse e outros produtos e venha turbinar o seu dia tomando os shakes dos deuses. No espaço Doutor Guaraná, localizado na Avenida João Valério, 148, Conjunto Vieira Alves. Contatos pelo 8293-8100. Doutor Guaraná, turbinando o seu dia. Oh,
Bom dia! E hoje estamos começando o programa Gastronomia e Você, que é o nosso primeiro podcast do ano. Muito obrigado, Deus. Obrigado às pessoas que acompanham o nosso programa pelos canais digitais, YouTube, Facebook, Instagram. Eu quero agradecer aos nossos convidados hoje aqui. Bom dia, Girvane Matos, nossa comentarista. Um abraço ao nosso amigo Mário, que está resolvendo um problema pessoal. Isso. Obrigado por você ter aceito o convite, meu amigo Marcelo Brandão, nosso coach, que vai falar um pouco aí. Muito bom o trabalho dele, viu, Girvane Matos? Show demais. Hoje estamos recebendo também a Cláudia aqui, que vai falar sobre essa farinha maravilhosa, que é a farinha cabocla. Ela vai falar delícia. Pra gente, maravilhosa, ela não sabe o quanto eu sou fã disso aqui, ó, dessa farinha. Muito obrigado por você estar aqui com a gente, Cláudia, seja bem-vinda. Obrigada pelo convite. E o Josimar de Souza, que é apicultor da Feira em Mel, vai falar sobre a Feira em Mel, que é, ela é especializada, né, em produtos da abelha, não é isso, sim. Josimar? Seja bem-vindo. Exatamente, seja bem-vindo ao nosso programa, muito obrigado, viu? Agradeço a todos vocês. Hoje a gente vai começar com a nossa amiga Cláudia, falando sobre essa farinha maravilhosa, que é a farinha cabocla, né, Cláudia? Muito obrigado por você ter aceito o nosso convite com a gente, Cláudia. Agradeço, esse ano de 2022 abençoado, muito habituado para todos bem, nós. Né, chefe? Ótimo, pois é, eu comecei também muito bem, gente, como é que é isso? O pessoal tem muita curiosidade de saber como é que é a cabocla, né? Quem é a cabocla? Fala aí a história pra gente. É isso, eu fiz essa pergunta pra ela ainda agora, eu disse, Cláudia, vem cá, você que é a cabocla, que da farinha cabocla, ela disse, sou eu que faço o Max, eu que faço tudo. Foi uma pergunta inusitada, né? Porque realmente existe essa curiosidade, cabocla, por que cabocla, quem é a cabocla? A cabocla sou eu, não tem nada a ver com essa índia não, né? Que é uma índia loira, então eu falo sempre isso. Mas a história da cabocla, eu estava comentando anteriormente, ela veio de uma superação mesmo minha, né? Trabalhava com outra estação, outro ramo totalmente diferente, e aí de repente tive que enveredar, eu tive que me reinventar, eu tive que recomeçar, e aí veio a cabocla. Maravilha! E a cabocla vem saborizada, né? São vários sabores aqui, né? Justamente, de uma desde ideia, o camarão até sem imaginar que tem aqui. Dormi um dia, acordei no outro, digo, vou verificar. Um grande amigo me deu, ele, por que você não trabalha com farinha? Eu digo, poxa, mas farinha, já tem tanta gente com farinha. Ele disse, ué, nova caramba, vamos lá, vamos atrás. Digo, tá bom, vou correr atrás. E aí fui estudar, fui para as feiras, fui para os supermercados, fui para todos os cantos. Eu pesquisei sobre a farinha, digo, bom, eu quero fazer, mas eu não vou fazer o que já está sendo feito. Eu vou procurar fazer um diferencial. E aí eu também verifiquei. Existe uma diferença de farinha. E eu quero deixar aqui para vocês que existe diferença. Deixa registrado, né, Cláudia? Deixar registrado que tem diferença de farinha e de farofa. Existem dois tipos de farofa. Existe a farofa da farinha branca e existe a farofa da farinha uarini. Né? Quando você adiciona aqui a calabresa, o charque, né? Aqui você tem uma farofa. Mas quando você saboriza, que é o meu caso, a saborização, eu só saborizo, você pode ver que você não tem mistura aqui dentro, né? Você não tem mistura. Então, isso aqui é uma farinha saborizada. A minha farinha, a cabocla, não é farofa. A cabocla é farinha saborizada. Saborizada. Isso. Ai, que maravilha. E essa farinha saborizada aí, ela tem vários sabores realmente, né? Nossa, desde o bacon, camarão... Tem com pimenta, né, Cláudia? Nós começamos com três sabores no início, certo. Né? Pimenta, cebola e alho. E aí, no decorrer, né, do processo, a gente foi aprimorando, né? Foi estudando e a gente conseguiu colocar mais três sabores. A gente colocou o bacon, colocou o camarão e também colocamos, assim, eu tive muitos clientes, pô, vamos fazer ela uma naturalzinha, o mais natural que tu puder, mas sendo que tenha teu, aquele toque de tempero. Tá bom, vamos lá. E aí eu consegui fazer ela naturalzinha, mas aí tem aquele toque do processo do temperinho, de uma coisinha. Nossa. Ficou bem legal. Então a gente tem seis sabores hoje, né? Nossa, seis sabores. Seis sabores. Sabores que você encontra nas melhores. E qual seria o mais pedido? Assim, mais pessoal assim. Ah, carro-chefe é pimenta. Pimenta. A pimenta ela já tá pronta. O peixinho pronto, o peixinho assado, aquele churrasquinho colocou, acompanha a farinha na boca de pimenta. Tá pronto. Nosso amigo Marcelo gosta de fazer o safári amazônico aí. Marcelo, fazendo uma calda de tambaqui, comendo essa farinha saborizada aqui. Tu já imagina, tá dando água na boca. Vamos reunir aí, viu, Josimar? Fazer uma caldeirada e a gente vai experimentar principalmente a pimenta. Obrigada. Tem um prato típico também que todo nordestino gosta muito, que é mel com farinha, né? Olha, essa aí é novidade, viu? Mas olha aí, interessante, né? Não, já vou colocar aqui as ideias, que eu não posso ter uma ideia diferente, que eu já tô aqui trabalhando. Mel com farinha. Saborizado aí, vamos ver o que vai dar. Você imagina assim um nosso pirarucu frito com mel de farinha lá, degustando ele, como fica maravilhoso, hein? Nossa.
gostei da ideia. Esse ano a boca já tá vindo com algumas novidades, já tá aqui, né? Já tem algumas novidades de outros sabores aqui que é pra gente juntar aqui, porque a farinha marinha sozinha, ela já é um complemento maravilhoso. Com e aí certeza. Ela saborizada, gente, é coisa de outro mundo. Maravilha, né? É verdade. E há quanto tempo, Cláudia, você tá nesse mercado aí? Quando surgiu isso aí? Arley, a ideia surgiu no início da pandemia, né? E eu comecei a fazer o trabalho de levantamento de mercado, né? Para ver como é que ficaria. E aí logo veio a pandemia. Então, o processo da pandemia foi aquele processo de surtos que eu quero fazer, não dá para fazer, eu posso fazer. E aí teve uma época que eu digo, não, eu preciso realmente. E aí eu comecei a fazer os testes. Aí aquela história, faz os testezinhos, manda para a família, manda para os amigos. Comprovar, degustar. O que está faltando, o que não está, aquele negócio todo. E aí, em novembro, eu coloquei a minha farinha no primeiro supermercado. E desde parabéns, aí, a gente olha, não sucesso, parou mais. Cara. Que maravilha, que bom, né? E tu tem a história também, né? Como começou tudo também, né? Um pouquinho da tua história também, né? Eu vim de um processo de um coma, né? Eu passei por um coma, hoje eu sou diabética da M1, eu tenho muito orgulho de falar isso, porque foi a minha história, né? Eu passei por um processo de coma onde eu tive que recomeçar, reaprender, né? E o processo desse coma, então, pra cá, é um processo de resiliência mesmo, pra eu poder recomeçar e chegar até onde eu tô aqui. E assim, isso me trouxe muito benefício. Por quê? Porque eu aprendi a recomeçar, né? Então, a Cabocla, ela começou do zero comigo. A gente começou do zero. Desde a ideia, tudo. Nós começamos do zero, né? Pra estar hoje. Aí, tem uma coisa que ele me perguntou, mas eu acho legal falar. É o nome Cabocla. Por que o nome Cabocla? Por quê? Então, há muitos anos atrás, eu tenho um grande amigo que... Eu sempre chamei ele de caboclo. E aí, caboclo? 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 Então, tenho esse hábito carinhoso de chamar as pessoas de caboclo. Caboclo? Caboclo? E aí, minha cabocla, como é que tá? E aí, o nome da farinha. Eu digo, pô, vou trabalhar com farinha. Mas e aí, como é que eu vou colocar um nome? Eu comecei a pensar no nome aí. O amigo veio aqui do lado e disse assim, ué? Outro, como é que tu quer colocar outro nome? Tu chama todo mundo de caboclo, a farinha, né? Vai ser caboclo. E aí a gente começou a desenhar o formato. Não, vamos colocar isso, vamos colocar aquilo. E esse outro grande amigo fez esse rótulo pra mim. Trouxe a indiazinha, trouxe tudo bacana. Eu digo, pronto. Ficou o nome Cabocla. Então, esse nome ele já existe na minha vida há muito tempo, né? E por isso que ele foi agregado. Muito legal. Assim, hoje, a minha vida, ela começou com Cabocla. O recomeço da minha vida foi com Cabocla. Meu recomeço profissional foi com Cabocla. Então, a gente já tá aí... bombando, foi tudo muito rápido, eu tenho somente um ano, né, olha, de existência parabéns, com a Cabocla, tenho um ano de existência com a Cabocla, e a gente já conseguiu atingir grandes situações, hoje a gente está passando por um processo de capacitação, a empresa está passando por um processo de capacitação, inclusive eu, para que a gente possa exportar, logo, logo vocês vão ver a Cabocla lá fora. Show, com certeza. Que legal, maravilha, parabéns, viu, Cláudia, essa história é muito maravilhosa, minha. Né, isso, com certeza. Isso. Sim, é verdade. Nosso centro trabalha com associações, então a pessoa associa curiosidade, já sabe que é algo local, enfim. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. É verdade, não, é verdade. A Cabocla sempre procura agregar e procura ajudar. Eu também, em conversa anteriormente com o chefe, eu preciso falar, eu não produzo farinha. Nós não produzimos farinha. Quem produz a farinha são os nossos amigos ribeirinhos lá de Tefé, lá de Alvarães, lá de Uarini. Então, são eles que produzem. Então, assim, ó, você percebeu no nosso rótulo? O nosso rótulo, ele tem aqui, ó, o meu fornecedor, Ribeirinha. A Ribeirinha trabalha comigo. Um projeto maravilhoso também que vem pela Paz, né? Pelo governo do estado, que ajuda muito os ribeirinhos lá. Então, ela tá aqui, ó, no meu rótulo. Porque eu preciso te dizer que quem faz esse produto é a Ribeirinha. É eles lá, com as comunidades lá. Valorizar, né? Justamente. Realmente. Então, tá aqui. Tá aqui o selo de regionalização. Você vai lá com o QR Code. Você vai saber toda a história lá, entendeu? E a nossa marca. Porque eu recebo essa farinha in natura. Quando eu recebo essa farinha in natura, ela passa por um processo de saborização. Sim. Mas a farinha quem produz são eles, então eu tenho que dar crédito a eles. Verdade. Não, com certeza. Né? Parabéns. E eu faço isso com muito gosto. Com parabéns. Certeza. Mandar um abraço também para eles, né? Os nossos amigos sim, lá. Para eles, um abraço a eles. Ontem com certeza eles vão assistir nosso programa depois pelos canais digitais, com certeza. Que o SG é sucesso, graças a Deus, e é muito bom, viu, a história da Cláudia. Nossa parceria só tende a aumentar. Certeza, com certeza. Obrigado, Cláudia. Você é maravilhosa, um exemplo de vida, viu? Obrigada. E hoje estamos recebendo nosso amigo Marcelo, nosso coach aí, né, Giovanni Matos? Marcelo Brandão. Quanta honra, né, entrar o ano novo, iniciando 2022, com a presença do nosso amigo coach, o Marcelo Brandão aí, que vai falar. É o palestrante motivacional. Isso? Bom dia mais uma vez a todos, bom dia à sua audiência, chefe, obrigado mais uma vez pela oportunidade.
Primeiro programa de 2022, amém, que essa jornada de 22 seja uma jornada de bastante sucesso, desafio para todos, amém, aqui, porém, usando as ferramentas corretas, nós vamos chegar ao resultado que precisamos. Às vezes nós não geramos resultados por falta de autoconhecimento e conhecer as ferramentas certas para usar diante dos problemas. Porque problema a gente vai enfrentar, que são as dificuldades, adversidades, a gente vai enfrentar. Isso que a gente faz na palestra motivacional, que é o nosso safári amazônico. Mandar um abraço para o Olímpio Carneiro. Olímpio Carneiro, aqui, nosso amigo Carneiro, que está assistindo aí. Deus abençoe toda a equipe. Feliz Ano Novo, página da foto, toda a equipe Olímpio Carneiro, agradecendo a oportunidade de nós estarmos todos os domingos realizando ali o Safari Amazônico com PNL, com a palestra Inteligência Emocional, e graças a Deus a gente tem visto o resultado que pessoas têm sido alcançadas através de nossas mensagens. E mais uma vez, obrigado pelo convite. Olha, mandar um abraço para o nosso amigo Olímpio Carneiro aí, da Olímpio Carneiro Viagens, né? Turismo. E o Safari Amazônico, que nós já fomos 3 vezes nesse safari maravilhoso, né? Lá na aldeia Cipiá, mandar um abraço para eles também, que eles estão ligados na gente aí. Né? Olha, domingo agora, Marcelo, a gente vai levar uma convidada especial, olha. Que ótimo. Vai ser tão maravilhoso, começando hoje, né? Bom, já vamos fazer nossa convidada especial aí, ela não imagina a surpresa que a gente vai fazer para ela, né, Claudinha? Vai amar. Vai conhecer o nosso safari amazônico. Levar ela para comer aquela farofa de formiga que tem lá. Ah, é verdade, lá no Cipiá. Vamos implementar. Mas é com arenito? Mas é com a boca? Olha, a gente mistura na hora. Então vamos misturar lá na hora e a gente conta. Fique à vontade, meu amigo Marcelo, para falar um pouco de você, Marcelo, do seu trabalho como coach. Fique à vontade. Fala um pouquinho sobre a Libras, nesse muito seu bem. Trabalho. Ah, sim, muito bem. Obrigado mais uma vez. Bom, começando pela Libras, a Libras é a língua brasileira de sinais. A gente tem um momento dentro do Safari Amazônico, onde nós realizamos um momento Libras, onde a gente fala o que é Libras, qual a importância da Libras atualmente, ou quem é que usa Libras, que as pessoas usam o termo errado, o surdo mudo, mas é o surdo. E no Brasil, são mais de 10 milhões de brasileiros que utilizam a Libras como idioma oficial, que está oficializado desde 24 de abril de 2002, pelo decreto da Lei 10.436. E a Agência Olímpio Carneiro é a primeira agência de turismo onde a gente usa a Libras para atender as pessoas surdas. Inclusive, no dia 26 de setembro, é comemorado aqui no nosso Brasil, o Dia do Surdo. E nesse dia a gente teve a oportunidade de levar, na verdade a gente fez um sorteio, levamos um casal, duas pessoas, né, surdas, no nosso passeio. Inclusive no nosso Instagram tem esse vídeo lá, se eu não me engano, da gente que foi no Dia do Surdo, onde a gente não colocou a legenda justamente para atingir, alcançar aquelas pessoas com problemas de surdez. E a gente explica sobre a Libras, porque às vezes as pessoas acham que a Libras é uma língua universal, mas o nome já diz língua brasileira de sinais. E as pessoas aprendem alguns sinais ali. Elas aprendem, por exemplo, bom dia, elas aprendem sinal de índio, encontro das águas, dentro do passeio a gente fala da importância do que é o surdo e é importante você entender isso aí. Porque às vezes as pessoas associam muito Libras só para professor, mas em todos os momentos é mais fácil, segundo dados, é mais fácil você encontrar no Brasil uma pessoa com dificuldade auditiva do que um estrangeiro atualmente. Então, quando chegou a Libras na minha vida foi porque eu tive que quebrar essa barreira de comunicar com o surdo, de atender o surdo. E aí comecei a estudar o idioma, eu já trabalho com 2 idiomas, que é inglês e espanhol, e aí fui aprofundando a Libras e acabei levando a Libras para o passeio, porque se você vê, dificilmente tem propagandas chamando o surdo para fazer o passeio, para eles conhecerem o passeio, alguém sinalizando, e a gente consegue fazer esse trabalho no Olímpio Carneiro, e as pessoas estão ali até com interesse de cursar a Libras, porque você, como ouvinte, tendo um curso de Libras, você sai na frente, admiração das pessoas, pô, você sabe Libras, se comunica. Eu lembro que no barco a gente estava lá sinalizando, as pessoas, poxa, viu o diferencial que a gente leva da língua brasileira de sinais, que a gente passa essa ideia para o pessoal dos nossos passeios. Né? É um diferencial e ajuda bastante. A gente, hoje eu olho para as minhas mãos e vejo o poder que ela tem de comunicação, de sinalizar, de fazer essa ponte com a comunidade surda. É legal porque na Olímpio Carneiro, quando você faz o safári, né, Marcelo, você pode levar grupo de pessoas que você vai estar passando essa informação de Libras, né, isso, e conduzindo, né, ao safári através do guia de turismo, não é isso, Marcelo? Isso é muito importante para que as pessoas que estão acompanhando nosso programa de gastronomia aqui pelos canais digitais, que saibam que é muito bom, porque às vezes a gente não tem esse espaço, não tem a oportunidade de estar conhecendo o safári amazônico. E a oportunidade é essa, porque você tem um guia que fala em Libras, que vai acompanhar eles, vai mostrar a nossa Amazônia através do que você faz. É muito bem, muito bom, viu, Marcelo? E parabéns também pelo trabalho que você faz, Marcelo, muito bom. Não, muito obrigado. Muito obrigado. Além da língua de sinais que a gente tem o momento Libras,
tem o principal, que é a nossa palestra de motivação. Isso. Que você faz no Safari, exatamente. Que é a PNL, a frase do passeio, onde desenvolve ali, ajudando as pessoas, porque tudo é um processo, gente. Tudo é um processo que acontece. As pessoas começam primeiramente a escolha do roteiro, por que se vai viajar, por que se vai fazer aquele passeio. Interação com o esboto, né? E tem, é verdade, e ali você agrega tudo. Pela só com os botos, tá lá tomando banho com os botos, mas tá querendo acabar. A farinha tá com a boca, né? É verdade, tem esse processo. Aí vem os pontos de turismo que nós vamos, é bastante interessante. Temos a interação com os botos. Muito legal. A comunidade indígena, onde você só não vê a comunidade, mas você participa do carinho que eles têm pelas pessoas que vão lá. Cara, é muito legal. Culinária. Eu gosto de fazer surpresa. Eu vou nem falar que tem umas cobrinhas assadas lá, sapo rã. E vai lá na cozinha. Eu já até me conheço quando chega. Chegou o chefe, eu já vou logo. Bastante farinha caboclo de pimenta, né? Que é pra intensificar, pra rebater o negócio. Bom, as que eu levei lá tiveram coragem e experimentaram lá, ranzinha lá, sapo. Mel, né? Agora, essa ideia do mel aí com farinha eu achei interessante, viu? Mas muito bom, olha. Ideia boa, viu? Já tinha visto mesmo, rapaz. Pegar farinha, fazer verdade, né? Viu, Josimar? Muito bom mesmo. Gostava muito. Cara, que legal. Eu já tô proibida dessa situação, mas tudo bem. Ah, é? Marcelo, é verdade. Eu tenho certeza que o pessoal que estão acompanhando a gente deve estar curioso para saber mais sobre essa palestra motivacional PNL, né? Isso. Então, eu queria que você falasse um pouco, mas antes disso, eu gostaria de saber assim, o que te levou aqui, o iniciozinho para te começar a fazer essas palestras, assim. Ah, muito boa pergunta. Parabéns pela pergunta. Poxa, talvez muita gente está nos assistindo, nos ouvindo, tem essa pergunta. Como é que começou a ideia? Porque às vezes até o próprio passageiro, o turista, me pergunta, qual foi essa ideia de você trazer para um passeio? E a pessoa chega lá, ela não recebe uma palestra completa, mas uns 10, 5 minutos ali de motivação, para ela ter uma ideia, ah, eu vou procurar, eu preciso. Porque as pessoas às vezes não procuram porque não conhecem. É, então, por que as pessoas temem? Porque não conhecem, e quando descobre que é diferente, é isso, aquilo, outro, aí desperta esse interesse. Bom, começou que quando teve a pandemia, né, então fechou tudo, as pessoas, o Brasil é campeão em número de pessoas com depressão, ansiedade, as pessoas sofrem muito, muitas pessoas com traumas, porque não sabem se relacionar, não tem um autoconhecimento, enfim, as pessoas ficam naquele mundo. E cresceu muito durante a pandemia, o número de suicídios, né? Cresceu bastante, pessoas depressivas, sozinhos, aquele momento que as pessoas ficaram sem nada, perderam tudo, e aí ficam sem amigos, enfim. Então, as pessoas iam para o passeio, e eu comecei a observar isso durante o passeio, e eu também passei por esse processo, porque eu passei por dificuldades também, de problemas, não tinha trabalho, e comecei a estudar sobre a pessoa, sobre o ser humano, neurociência e inteligência emocional. Hoje eu tenho 3 certificações de inteligência emocional, tenho um certificado de coach de PNL, que é a programação neurolinguística, uhum. E aí eu comecei, já estava trabalhando o serviço de guia, e daí eu quis fazer o seguinte, vou fazer o diferencial. Apenas uma palavra que eu dei lá no palavra-chave, e aí engatou o grupo, puxei isso aqui, aí eu desenvolvi uma palestra sobre isso. Comecei a falar, aí fiz a primeira vez, fiz a segunda vez, terceira vez, tanto quando eu fui chegar no Olímpico Carneiro, eu falei, o meu diferencial é esse aqui, que vamos fazer e tudo mais, e acabou dando certo. Aí a gente leva as pessoas que estão ali, a gente encontra pessoas, casais ali, que vão passear, a gente vê pessoas ali, às vezes estão tristes, aí vão ali para quê? Para passear, para se alegrar, para ter um momento ali de lazer. E aí quando chega lá, a gente faz alguns exercícios de inteligência emocional com eles, da palestra. Damos a frase da palestra, como a gente brinca ali, além das informações de turismo, porque as pessoas não conhecem a região. Muitas pessoas, eu sei o que é Boto, eu sei o que é a Floresta Amazônica, mas tem cada informação que a pessoa não imagina que mundo que ele está ali, que é a Amazônia. E outra coisa importante, que você está com detalhe ali vendo as obras de Deus. Porque o que mais o ser humano procura, enfim, é paz, ter paz consigo. Porque quando você tem paz em si mesmo, você consegue ter congruência, você consegue ser resiliente, você consegue, peraí, o problema está aqui, você consegue imaginar, pensar, ter inteligência emocional. Porque o que vem a ser inteligência emocional em termos para as pessoas entenderem? Inteligência emocional praticamente é a arte de você, é a capacidade de você, por exemplo, ter um dia ruim, você começou o dia, teu pneu furou durante a sua vinda para o trabalho, e aquilo ali se estressou e você, pá, se você não tiver inteligência emocional, até chegar em casa, no trabalho, você está lembrando o que aconteceu, aquilo te chateou. Uma coisa é você, foi aqui embaixo,
e você saber voltar ao teu nível normal. Isso é ter inteligência emocional. É passar, saber vencer. Porque senão você vai colocar aquilo ali, e aquilo ali vai te atrasando, vai trazendo mais coisa pra você, e você não consegue se libertar. E a pior prisão que é são os gatilhos mentais, cadeias mentais, e acontece às vezes lá. Às vezes tem casal que lembra de briga de 20 anos atrás e tá ali no passeio. E a gente quebra essas barreiras. No momento que a gente fala de casamento e tal. Às vezes tem coisa que a gente pensa, olha isso aqui. Aí ela pensa, eu peço inclusive na hora do passeio, que as pessoas desliguem as redes sociais. Não sei se vocês lembram disso. Lembro, um dia, hoje vou tirar o dia pra mim. Vou esquecer o mundo virtual. Desse... Porque nós aprendemos no curso que temos o mundo ideal, o mundo real. Sim. E o que você mais busca numa rede social, na internet? Conhecimento e informação. São coisas diferentes. Então faça a pessoa desligar, peraí, hoje eu vou ver pra mim. Não vou viver para o outro. Às vezes você dá um presente. Ah, eu vou levar minha esposa, vou dar um presente para ela. Às vezes a pessoa ganha, porque às vezes ela está precisando de uma palavra. Pera aí, errado. Você tem que agir assim. Isso. Nós somos resultados frutos dos nossos resultados. Geramos resultados porque nós somos responsáveis. A gente terceiriza muito. Ah, foi por causa de fulano. Eu estou aqui por causa de fulano. Não, porque você escolheu. Todos os dias estamos fazendo escolhas. Então, se a gente começar 2022 fazendo a escolha correta, investindo em nós mesmos, no nosso autoconhecimento, no nosso desenvolvimento humano, aí você vai à frente, a gente trabalha com a inteligência emocional e junto com a inteligência espiritual. E aí surgiu, deu certo e graças a Deus a empresa Olímpico Carneiro tem esse diferencial nos domingos. Nos domingos nós fazemos o Safari Amazônico com PNL e a gente faz as pessoas se divertirem. Ali tem um pajé da foto que registra o seu momento ali das fotos. Aí vi o encontro das águas, tem o momento da alimentação lá nesse. O casal Paulo e a Renata Silva, isso. Exigir todos os momentos dos casais lá que acontecem lá, muito grande bom. Grande abraço aí, a Renata. Um abraço para os nossos amigos que estiveram aqui com a gente, Marcelo, ano passado. Tiveram. Um grande abraço para eles, que com certeza estão acompanhando nosso programa aqui. Estão lá com a gente aí já. Daqui a pouco grande página das fotos. Por aí. Esse é um tema extremamente delicado, né? Esse tema, quando você mexe com a inteligência emocional. Anteriormente, eu passei por esses problemas. Problemas terríveis. Uhum. Sério, que hoje eu quero tirar de tudo isso que eu passei o melhor, né? Eu tive que passar por isso. Para poder a chamada resiliência que você falou, aconteceu aqui, quebrou meu telefone, não ficar me lamentando mais disso. É tentar verificar a parte boa, por que que quebrou o telefone, né? Então eu comecei a ver por esse lado, mas quantas pessoas não conseguem, e aí por isso vem, né, enxurradas de suicídio e tudo mais, porque eu tirei disso uma lição. As dores do corpo são bem menores do que as dores da alma. Boa, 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 isso mesmo. Boa. A depressão é algo interno. Eu não sei te explicar. Eu não sei te dizer o que que é. Eu só sinto. É algo devastador, é algo terrível. Quantas vezes eu acordei de madrugada pra me matar lá na sala da minha casa? E eu tô falando isso aqui tranquilamente. Porque eu senti, era o que eu tava precisando naquele momento. Eu não conseguia falar. Eu tava sem trabalho, eu tava numa situação, tava doente, tava numa situação complicada. Quantas vezes, sabe? E aí, depois que eu saí do coma, eu disse, gente, o que que eu vou fazer da minha vida? Minha vida acabou. Eu digo, não. E aí foi quando eu digo, pera lá. Não, não, não pode ter sido isso. Eu tenho um Deus tão grande que me trouxe de volta, então não é possível. E aí eu comecei, foi quando eu comecei, eu digo, não, eu preciso. E aí, ser resiliente é isso. Exatamente. Você aprender a ser resiliente, você consegue, você sabe, você consegue essa paz, essa plenitude de você. Você vai ter problemas, muitos, mas você vai saber como conduzir. Hoje eu tô muito tranquila. Que ótimo. Ganhei um neto, vou ganhar outro. Parabéns. Sabe? Tô podendo conviver com eles. Eu recebi tantas graças depois disso, depois de eu estar aprendendo a ser assim, depois de eu conduzir a minha vida assim, que eu só tenho graças na minha vida. Amém. Só graças na minha coisa vida. Boa, né? E, chefe, muitas pessoas têm depressão, não sabem. E as pessoas, por fato de não conhecerem, não sabem o que é. Mas só quem passa, quem vive, sabe qual o grau de depressão que a pessoa tem. Que a depressão a tem um tirado da geografia. A família consegue ajudar, as informações, é mais ou menos isso. É importante você ter saber os sinais, né? Conhecer esses sinais iniciais, isso, né? É exatamente. É bom ter esse conhecimento até para ajudar o próximo, a vez do seu lado. Alguém tá com início de depressão e você não tá tem aqui, esse gente, sorrindo. Né? Você não sabe o que tá acontecendo. É verdade. É uma coisa que te fala também que você tá com uma dor de cabeça, vamos ali, com a cefaleia, compra um remédio, uma pílula, acabou. Mas as dores da alma é delicado, tem que saber trabalhar. Só a gente sabe é diferente. Então é isso que a gente trabalha com as pessoas. Porque, para concluir a minha fala, o ser humano são fonte de emoções. A gente sabendo as cinco principais
emoções das pessoas, a gente vai começar a entender por que aquela pessoa está trazendo. Tem pessoas que dizem assim, ah, fulano é difícil de conviver, ah, fulano é chato, mas calma, a pessoa ela se comporta de acordo com o ambiente que ela está. Então tem que ver por que ela age daquela forma, o que ela entende sobre aquela situação. Então a gente vai ter que entender o ser humano e trabalhar com pessoas é fantástico. A gente poder colocar a pessoa como um estado A e chega ao B, a pessoa conseguir a se conhecer. Porque na verdade você tem que conhecer você. Hoje as pessoas procuram conhecer o outro. Mas quando você se conhece, suas competências, onde você pode alcançar, o teu potencial, que todos nós temos potenciais. Por mais dificuldade que passamos, nós vamos passar problemas, dificuldades, qualquer tipo de problema. Existe só dois grupos de pessoas, porque tudo na vida passa. O problema ruim, o momento ruim vai passar, o momento bom passa também. Mas aí qual grupo de pessoas você vai permanecer? Aquelas pessoas que são as vencidas, as derrotadas, que estão traumatizadas, estão com medo de lutar pela vida, ou aquela que são os vencedores, que adquiriram conhecimento, aprendizado, estão preparados para o próximo problema e cada dia aprendem com aquilo e ajudam a outra através de exemplos. Isso. Porque nós estamos sendo observados. Por que muitas pessoas, já aconteceu aquele problema, você ouvia uma pessoa falando assim, ah, não vou fazer isso porque fulano fez, falhou. Peraí, calma. Fulano fez, falhou, mas as pessoas se comparam muito. Tente comparar você com você mesmo. Amanhã eu tenho que ser Marcelo Brandão, a versão melhor do que eu estou sendo hoje. E a cada dia, estamos iniciando ano novo é de fazer metas. Você já fez sua meta? Já fez seus planos, objetivos que vai fazer? Às vezes, 40% do nosso cérebro é piloto automático. Acordou, faz aquela coisa e entra assim, ó. Tomar a rédea da sua vida, aí você vai ter resiliência e vai vencer junto com a inteligência emocional. Assim fiz e faço e oriento as pessoas que vão no Safari Amazônia conosco. Que maravilha, gente. Já quero iniciar dessa forma. Já quero no Safari, né? A gente vai pedir um intervalo e daqui a pouco a gente volta para falar com o nosso amigo Josimar de Souza, o nosso apicultor aí da Feira e Mel. E daqui a pouco a gente volta com muita novidade. Obrigado, Marcelo. E daqui a pouco a gente vai falar mais um pouquinho com você. Para você, Santa Massa. Que tal saborear o legítimo pão de alho? Feitos com produtos naturais e de alta qualidade. Crocante por fora e super cremoso por dentro. A Santa Massa tem o complemento perfeito para você não errar mais no churrasco. Por isso, vai de Santa Massa. Experimente esse e outros produtos Santa Massa. Você não vai resistir. Gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixo assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Qualidade e sabor vai de Santa Massa. Trago para você Dr. Guaraná, especialistas em manufatura do superfruto do Guaraná, oferecendo uma linha de produtos e shakes especiais para que seu dia a dia seja mais produtivo e saudável. Quer ter mais energia para o seu dia? Conheça o shot energético do Dr. Guaraná. Conheça esse e outros produtos e venha turbinar o seu dia tomando os shakes dos deuses, no espaço Doutor Guaraná, localizado na Avenida João Valério 148, Conjunto Vieira Alves.
Contatos pelo 8293-8100. Doutor Guaraná, turbinando o seu dia. Para seu breakfast, eventos ou confraternizações, trago para você Império do Canudinho. Deliciosos e super crocantes. E os recheios ficam à sua escolha, pois todos ficam deliciosos com os produtos da Império do Canudinho. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus, localizado na Avenida Arionópolis, Cidade Nova, número 79. Pedidos pelo 94050458. Império do Canudinho. Lanche Escudo da Fé. Qualidade, bom atendimento e variedade em lanches. Venha saborear os melhores lanches preparados pela chefe Luciane Guedes. Reúna a família e venha para o Lanche Escudo da Fé. Você vai resistir a essas delícias? Localizada na Rua do Bronze, número 15, Nova Floresta. Aceitamos todos os cartões de crédito. Pedidos pelos fones 9146-2814, 93007264 ou 9199-5860. Trago para você a Alhos Brasil, temperando o seu dia. Qualidade e praticidade. A empresa Alhos Brasil trabalha com produtos sem conservantes, 100% natural, 100% selecionados. Produtos de qualidade, mais praticidade, mais sabor. Você vai preparar deliciosas receitas com os produtos da Alhos Brasil. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus. Pedidos pelo 8165-4469. Alhos Brasil, temperando o seu dia. Para seu breakfast, eventos ou confraternizações, trago para você Império do Canudinho. Deliciosos e super crocantes. E os recheios ficam à sua escolha, pois todos ficam deliciosos com os produtos da Império do Canudinho. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus, localizado na Avenida Arionópolis, Cidade Nova, número 79. Pedidos pelo 94050458. Império do Canudinho. Trago para você a Alhos Brasil, temperando o seu dia. Qualidade e praticidade. A empresa Alhos Brasil trabalha com produtos sem conservantes, 100% natural, 100% selecionados. Produtos de qualidade, mais praticidade, mais sabor. Você vai preparar deliciosas receitas com os produtos da Alhos Brasil. Você encontra os produtos nos melhores mercados de Manaus. Pedidos pelo 8165-4469. Alhos Brasil, temperando. Trago para você Agile Foods, distribuidor de serviços alimentícios. Entregue a melhor experiência ao seu cliente. Marcas de qualidade que o seu negócio precisa para entregar o melhor sabor. Na Agile Foods você encontra produtos para culinária oriental. Produtos para pizzarias, lanchonetes e restaurantes.
Aqui quem recebe o delivery é você. Faça o seu pedido, receba no seu estabelecimento. Para os amantes de churrasco, apresento a vocês o novo conceito de tábuas rústicas, a Steak Bowl. Tábuas amazônicas. Beleza, qualidade e durabilidade, pois a Steak Bowl utiliza o método japonês Shosujiban, que visa a durabilidade da madeira sem rachaduras e proteção contra fungos. Então não perca tempo e adquira a sua tábua Steak Bowl exclusiva pelo telefone 94929546. Steak Bowl. Estamos de volta com o programa Gastronomia e Você, nosso primeiro podcast, meu amigo Marcelo Brandão. Obrigado. 2022 aí, graças a Deus, com muita vitória. Graças a Deus, muito grato pelas pessoas que estão aqui com a gente, a Cláudia, o Josimar, você, a Giovanni Matos que me acompanha aqui. Muito obrigado, Deus, pela oportunidade. Quero agradecer você aí que está acompanhando pelos canais digitais, YouTube, Facebook, Instagram. Muito obrigado. Compartilhe mais nosso programa. Muito obrigado mesmo. Você faz parte desse projeto, Universo dos Empreendedores e Inovação. Esse ano, esse é o nosso tema, né, Giovanni Matos? Graças a Deus, a gente tem muito aqui a agradecer a Deus pelo espaço e essa oportunidade. Agradecer ao nosso amigo, o presidente Francisco, do Amazônia Press. Muito obrigado, Portal de Notícias Amazônia Press. Obrigado a toda a sua equipe que acompanha a gente, que nos dá suporte técnico. Quero agradecer, viu, Claudinha? Agradecer eles, que eles fazem com que isso aconteça. E isso acontece porque nós temos uma família aqui da Amazônia Press muito boa. Muito obrigado. Fazer um trabalho de excelência. Exatamente. Né? A gente vai começar a continuar nosso... falar nossa entrevista com o nosso amigo hoje, o Josimar, ele que é apicultor do Feira do Mel, né, Josimar? Seja bem-vindo, Josimar, você aqui. Fala um pouquinho pra gente sobre essa maravilha que é esse composto maravilhoso aqui da Feira do Mel. Pode falar, fica à vontade, as pessoas querem ouvir, você olha para aquela câmera ali, fique à vontade para falar um pouquinho pra gente. Chefe, esse composto é o nosso carro-chefe lá na empresa. Certo. Ele é um composto à base de mel, copaíba, própolis e eucalipto. E agora nessa fase de... gripal que está agora aqui. Vende bastante. Não pelo produto em si, mas pela qualidade desse produto. Exatamente. Inclusive, Josimar, você a pergunta é que se essa cor do mel ela é definida de cores variadas, é isso, Marcelo? Não, assim, chefe. O mel ele tem cores e sabores variados, dependendo certo. Da região. Que a abelha está localizada, a flor que ela vai trabalhar, certo. Você vai ter um mel bem escuro, que é esse que a gente usa para o composto. Né? Por que eu uso mel escuro para o composto? O mel escuro, só consome mel escuro quem conhece a propriedade do mel escuro. Geralmente os leigos, consumidores leigos de mel, acham que mel escuro é mel de cana. Exatamente, não tem nada a ver com o sabor. Você que é chefe, você consegue distinguir o verdade. Que é o mel de cana com pelo certeza. Sabor é e isso. O mel. Exatamente. Então, eu tinha agora eu não tenho mais um mel mais claro, porque é um mel que sai muito, bem clarinho. As pessoas acham, eu trabalho nas feiras, a Flor da Amazônia a gente trabalha junto com a ADS, em todas as feiras da ADS a gente esconde nosso produto. O que que acontece lá? Nós levamos mel preto, que seria esse aqui, o mel mais claro, e o mel médio, que é mais ou menos uma cor vermelha. Certo. O cliente ele chega, ele já vai direto no mel claro. Aí... uma vez uma senhora falou para mim assim, por que tu vende mel de cana junto com o teu mel? Eu falei, não vendo mel de cana, eu vendo mel de abelha. Não, porque só existe mel claro, só existe mel amarelinho. Eu falei, negativo. A senhora conhece? Eu digo, eu já trabalho há mais de 20 anos na área de apicultura e eu conheço bem mais de mel do que a senhora. A senhora tem um minuto para a senhora entender o que eu quero dizer? Alguns não param, alguns vão. Esses que vão, a gente já ganha
como cliente, porque a gente tira uma ideia errônea que a pessoa tem, ó, na cabeça. O mel escuro, ele é rico em vitaminas, sais minerais, além do que o mel claro. O mel claro, ele tem as propriedades, mas o mel escuro, ele tem um percentual maior. O sabor dele é mais forte, ele é melhor para culinária, para cozidos, para assados, principalmente. Isso é verdade. O mel claro não, já é para você fazer adoçar, ele é bem melhor, porque ele não tem um sabor tão marcante e não vai interferir no sabor do alimento que tu vai misturar. Se você pegar um café e for adoçar com mel escuro, você vai sentir no final o residual do sabor do mel, da florada. É o que a gente fala, que esse sabor é a florada que dá o sabor ao mel. E o mel claro não, ele já tem um sabor mais suave. Então, nossos clientes no nosso delivery, eles optam, né? Os clientes já mais fiéis que já conhecem. Porque a gente trabalha muito com degustação do produto, porque muitas vezes você tem um produto bom, mas você não leva o teu produto para o cliente conhecer, a não ser que o cliente compre. Como é que outras pessoas que não conhecem vão ter acesso ao teu produto? Você tem que degustar, você tem que sacrificar um pouco do teu produto para abrir o leque. É o que a gente faz. Nas nossas bancas, quando um cliente encosta, a gente, vamos conversar. Primeira coisa que o cliente chega, quanto é o mel? Ele quer saber quanto é o preço. Aí eu não vou logo dizendo, não, esse aqui é tanto, esse aqui é tanto. Aí eu disse, você aceita degustar um pouco de mel sem compromisso? Aí, pô, sem compromisso, né? Quem tem injeção na testa, o cara quer. Aí, geralmente eu tenho vários tipos de mel lá, nem que eu não tenha para vender, mas eu tenho uma amostra deles para provar o que eu estou dizendo. Que eu digo assim, eu tenho mel claro, mel preto, mas aí eu vou dando. Dou o mais forte, o mais suave até, e eu dou o composto. E é para o cliente saber o que ele está consumindo, o que ele vai consumir, né? Então, hoje em dia, 70% do nosso mercado de mel em Manaus é mel falsificado. Essa é a preocupação, né, José? É uma grande preocupação e agora na pandemia aumentou muito o consumo de mel. As pessoas se voltaram, nós amazonenses, eu tenho muitos amigos que são de fora de Manaus, pessoal do sul, de São Paulo, que eles consomem mel regularmente. Adoçando, fazendo receitas. O amazonense, ele só tem costume de usar mel, amazonense nato, para quando está gripado. E o mel, ele não é só para isso. O mel, ele tem que estar todo dia na tua alimentação. Ele tem que fazer parte da cadeia da tua alimentação. De um suco, ou um preparo de qualquer uma coisa. Para criança, você tem que, em vez de estar dando açúcar, aquelas bolachinhas industrializadas, dá um sachêzinho de mel. Isso. Uma balinha que é só açúcar. Dá um sachêzinho de mel. É muito mais benéfico para o teu filho do que tu estar enchendo o moleque de açúcar, né? Eu sei que a nossa empresa, nós já trabalhamos há mais de 30 anos no mercado, conscientizando o consumidor, mostrando para ele aonde que é a falha, e o nosso diferencial é esse, trazendo produto de qualidade do campo direto para o consumidor. Então, não é à toa que, não querendo nos gabar, mas nós somos referência. Então, se você entrar no Google e digitar lá mel de abelha, ou sei lá, alguma coisa, um dos primeiros que aparece, tanto pela visitação, nosso Instagram tem mais de 30 mil, se eu não me engano. Mais de 30 mil seguidores. A gente estava fazendo uma comparação com outras casas do mel no Brasil, que são até mais antigas que a nossa, e não tem tanto engajamento que nem o nosso. Por quê? Porque a gente trabalha pesado em cima do meu produto. Se meu produto tem qualidade, que nem a farinha da minha colega, ela acredita no produto dela, então ela vai até em Marte vender farinha. Verdade. Se o Marcelo quiser comer, é a mesma coisa a gente. Tanto que a gente participou da FIGA, a gente participa das feiras da FAES. Todas as feiras que tem uma ampla divulgação, quando a gente não se inscreve, a gente é convidado. Às vezes a gente nem tá sabendo da feira e chega o convite lá pra gente, porque a gente é referência. Então, se você tem um produto de qualidade e você ama o que você faz, então o sucesso ele vem... Com certeza. Vem a galope, vamos dizer assim, né? Poxa, que legal. E parabéns aí à Feira do Mel, viu, Josimar? Parabéns, porque a gente, quando a gente chama os convidados aqui, a gente recebe ligações, mensagens, eles procuram a gente, assim como procuraram a Cabocla, que eu falei para ela. Eu que procurei mais ela, que eu sou fã, né, disso aqui, sim, né? Já sou fã e sou fã número um seu, viu, Cláudio? Então, as pessoas procuram a gente e dizem, olha, vocês têm sugestões para a gente trazer no programa? Aí foi quando mandaram, olha, leva a Feira do Mel, porque vocês têm uma... Vocês têm vários postos que vocês vendem. Inclusive, sim, aqui na Torquato Tapajós, se eu não me engano, ali... Supermercado Vitória. Vitória, exatamente. Logo no início tinha um stand ali da Feira do Mel, certo?
Então as pessoas estavam procurando lá e disseram, não tem mel, tá faltando esse mel aqui. Não, tem lá. Então manda o representante dele lá no programa de vocês para falar um pouco sobre a qualidade, porque as pessoas às vezes acabam comprando esse mel branco, que é um mel que não tem qualidade e não é o mel verdadeiro. E essa é a preocupação no mercado de trabalho hoje em dia. O mercado de mel é assim, o consumidor vai muito pelo preço. Enquanto um litro de mel sai a R$55, no mercado, o mel falsificado, ele já chega até a R$20, R$25. Então, muitas vezes a pessoa não tem a condição financeira, aí acha que não. Ele está supervalorizando o produto. Esse aqui também é original e não é. O mel puro, ele tem valor agregado porque dá trabalho. É bem complicado. Fizeram uma pergunta para mim, Josimar, para mim fazer a você. Sim. As pessoas falam que se a gente pegar um mel, para saber se ele é falsificado ou não, você bota na geladeira, né? Deixar um certo tempo lá. O mel original, ele não fica com o teor de açúcar aqui embaixo. Isso é verdade ou é chefe, mito? Esse aí é mito. Essa é a maior mentira que é implantada. É mentira, né? Não, não digo nem dos Amazonas, eu digo do Brasil todo. Mas já chegou em você essa pergunta? Todo que você dia, bota na geladeira, diz que dia, fica açúcar aqui, todo isso dia é mal falsificado. Tem dias assim que... Isso é real, né? A inteligência emocional... isso mesmo. Isso é real, Josimar. A gente vê isso não só nas pessoas mais humildes, mas também nas pessoas que têm até um conhecimento técnico, pessoas formadas, médicos. Exatamente. Chega assim, esse teu mel é falso, eu comprei, botei na geladeira e ele virou açúcar. Aí eu digo, parabéns. Mel de qualidade. Eu às vezes até brinco com o cliente, aí ele diz assim, me vender uma porcaria, tu ainda fala assim, parabéns. Eu digo, senhora conhece sobre cristalização de mel, a senhora sabe o que que é mel? O mel, ele é néctar, ele é tirado das flores, ele é uma aguinha, as abelhas tiram a umidade, passa por processos químicos dentro das abelhas. As abelhas são fábricas químicas biológicas. Para chegar no mel, nesse ponto aqui, passou por uma série de processos. E todo produto químico, se você colocar ele em certas condições, ele vai se transformar em outra coisa. O ovo cru, se você coloca na água, ele cozinha. Passou por um processo químico, ele endureceu. Com certeza. Ele cozinhou. O mel é a mesma coisa. Quando você baixa a temperatura, a glicose e a frutose vão se separar, vão gerar cristais. Não é só a cana de açúcar que tem, que gera cristais. Os açúcares em si, eles têm a propriedade de gerar cristais. Alguns ácidos também geram cristais. E a principal, quando você bota o mel em baixa temperatura, acelera o processo de cristalização. Existem mel que demoram até um ano para cristalizar. Existe mel que eu já tiro da colmeia, com 2 semanas ele começa a cristalizar. Depende muito do teor de glicose, de frutose que esse mel tem. E da quantidade de umidade que as abelhas fazem e a época do ano que ele foi feito. Só que o cara que faz mel de açúcar, que derrete açúcar e bota lá os preparados dele, aquilo lá não vai endurecer nunca. Ele bota na geladeira e aí é o que o consumidor já acha que está levando mel para casa. De qualidade, não está levando, está comprando gato por leve. Porque se você dá um... Isso acontece, rapaz. Se você der um produto, um mel falsificado, que é feito sem nenhuma higiene, o camarada bota ácido cítrico, mas alguma outra coisa, sabe lá Deus em que quantidade, uma criança de 1 ano. Que não é recomendado com criança menos de 1 ano consumir mel. Eu tenho 4 filhos. Desde que o moleque saiu da maternidade, eu dou mel para eles. Porque eu fui asmático muitos anos. E eu deixei de ter asma. O mel, ele é muito e produtos bom, respiratórios mesmo. Quando eu comecei a trabalhar com abelha. Eu fiquei livre da asma. Nunca mais tive esse problema. Todo ano eu tinha as crises. Quando moleque. Depois disso, eu não tive mais. Tá certo. O que acontece? Você dá um mel desse de qualidade duvidosa, você pode estar levando teu filho para o hospital. Contribuindo, né? Contribuindo com uma infecção intestinal ou alguma coisa pior. Então é muito meu amigo, né? Josimar, Marcelo, Cláudia, é uma pena que nós temos poucos minutos e a técnica já está falando para a gente que a gente já está acabando o nosso tempo. Eu gostaria de falar mais, né? E te convidar outras vezes, Josimar, para você aí da Feira do Mel vir com a gente. Falar mais ainda, um tempo mais passou, se Deus quiser, futuramente a gente vai ter 2 horários aqui. Marcelo, eu quero te agradecer um pouco o tempo que nós tivemos aqui com você, entrando em 2022, muito obrigado pela sua participação com a gente, por ter aceito nosso convite, a você Cláudia que está aqui com a gente hoje, obrigado, porque a partir de hoje eu quero já profetizar que a Cláudia a partir de hoje é nossa parceira aqui do nosso programa Gastronomia e Você, e esse ano de 2022 tem muita novidade.
Com muito prazer. Muito obrigado, viu? Obrigado a você, Josimar. Obrigado a todos vocês. Quero agradecer as pessoas que acreditam no nosso projeto de gastronomia, que estão acompanhando desde o ano passado. Nosso amigo Olímpio Carneiro, lá, o Olímpio Carneiro Turismo. Muito obrigado a você por fazer essa parceria com a gente. Obrigado ao Sadal da Santa Massa. Sadal, feliz ano novo para você. Muito obrigado pela sua parceria. Obrigado aí, Dr. Guaraná, o Márcio Dr. Guaraná, o nosso amigo empresário hoje, que está com a gente a partir de hoje, que é o Agios Food. Nosso amigo João Félix, muito obrigado. Um grande abraço para você, João Félix. Um grande abraço para você aí, o pessoal de Santa Massa. Steak Bull, meu amigo da Steak Bull, Washington. Um grande abraço para você. Alios Brasil, muito obrigado pela essa parceria. Futuramente a gente está aí com a cabocla da farinha nossa, cabocla saborizada. Quero agradecer a você que acompanha o programa Gastronomia e Você. Nós temos pouco tempo. Programa Gastronomia e Você, o universo dos empreendedores, inovação para 2022. Muito obrigado. Obrigado a todos que acompanham. Compartilhe, divulguem Instagram, Facebook, nosso projeto, nosso programa Gastronomia. Isso. Obrigado a você, Augusto Queiroz, está começando 2022 com a gente, com suporte técnico. Obrigado a todos vocês. Obrigado, família, programa Gastronomia e Você. Um bom dia maravilhoso. E quarta-feira que vem temos muita novidade. E nesse domingo agora nós estamos acompanhando nosso Safari Amazônico aqui com a nossa amiga Cláudia, vai estar com a gente. Safari Amazônico, pessoal. Vamos lá pro Safari Amazônico. Vou levar o nosso técnico, nosso produtor. Vai levar o técnico. Agora também é meu. Muito obrigado a todos. Bom dia a todos. Muito obrigado pelo programa Gastronomia e Você. Show, obrigado. Obrigada, gente. Trago para você Santa Massa. Que tal saborear o legítimo pão de alho? Feitos com produtos naturais e de alta qualidade. Crocante por fora e super cremoso por dentro. A Santa Massa tem o complemento perfeito para você não errar mais no churrasco. Por isso, vai de Santa Massa. Experimente esse e outros produtos Santa Massa. Você não vai resistir. Eu gosto tanto.